Pronto, rapaziada, terminamos aí a primeira etapa da restauração da fanzinha, certo? E é isso daí, deu tudo certo. Como vocês puderam ver no vídeo anterior, a tinta acabou descascando, ficou uma cor que não ficou muito legal, ficou marrom, certo? E dessa vez não, dessa vez eu coloquei 3 tons de vermelho, não deixei ficar muito forçado para ficar um camuflado bem leve, para não ficar aquela coisa exagerada, certo? E o resultado foi esse, galera. Tô muito feliz, só ainda... Para variar, cometi mais um erro, que foi a asinha da Honda aqui. Acabei colocando flake em cima dela, e como ela era pretinha, e ficou vermelha.
Mas ela era preta, isso aqui é por causa do flake que eu coloquei, certo, rapaziada? Mas é isso aí, tá faltando polimento, só posso fazer daqui a uma semana. E o camuflado ficou show de bola. Do jeito que eu queria mesmo. Acabei ficando doente nesse meio tempo, mas é isso aí. Fanzinha tá pronta, rapaziada. Passei um verniz aqui na luz do stop, com os piscos embutidos, ficou nova. Pintei aí a lameira de preto fosco, as tampas laterais, como vocês viram no vídeo. Ficou top. Troquei a capa do banco. Pintei o guidão. É, tá ficando show a fanzinha. Certo, rapaziada? Então é isso. Primeira etapa da restauração da fanzinha concluída. Próxima etapa vai ser colocar de liga leve, que eu gosto muito. Pintar todas as partes, motor, bengala, de preto fosco. Acho que vai ficar bem da hora também. Colocar aqueles parafusozinho cromado, ou então galvanizado para dar um destaque. E depois eu vou trocar o escape. Então é isso aí, rapaziada. Gostei muito do projeto, ficou muito da hora, certo? O único problema ali foi a asinha da Honda, que perdeu o destaque dela. Vou ver o que é que eu faço. Eu posso arrancar ela, colocar outra, envernizar por cima, sem o flake, que vai ficar bom. Mas por enquanto eu tô bastante cansado desse projeto, deu muito trabalho, então eu vou dar um tempo e depois talvez eu faça isso, certo, rapaziada? Então é isso. Se gostou, deixa o seu like. Se não é inscrito no canal, se inscreve no canal, que ainda vai ter muita mudança na fanzinha pra acontecer, certo? Então é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. E até a próxima. Valeu, galera. Fui!